Olá a todos, olá a todas, irmãos e irmãs, amigos e amigas de caminhada de ideal espírita cristão. Mais uma vez aqui reunidos em torno de uma live que nós fazemos aos domingos, às 18 horas, de nossa Fundação Espírita Maria de Nazaré, instituição essa que é vinculada e mantida pela Associação Médico-Espírita do Piauí. E aqui temos o prazer em tê-los conosco mais uma vez, com a graça de Deus. E hoje, mais uma vez, teremos a honra de ter a presença de nosso querido amigo e irmão de caminhada, Jacobson Santana Trovão, para que ele fale a respeito de uma obra que é seu livro, mas também que fale a respeito do tema, claro, envolvendo a sua obra, que é Psicofonia na obra de André Luiz. É, como sempre fazemos, né? Nós iniciamos com uma leitura introdutória, e nós temos aqui da obra do nosso querido Saulo César, que esteve conosco dias atrás. Nós temos, no Evangelho por Emmanuel, segundo Marcos, o seguinte texto introdutório de nossa live, intitulado Quanto Mais. Quanto mais tiveres, mais ser-te-á acrescentado, disse-nos o Senhor. Para que lhe compreendamos o ensinamento, vejamos a natureza. Quanto mais repouso na enxada, mais amplo se lhe fará o assédio da ferrugem, conduzindo-a do descanso à plena inutilidade. Quanto mais estanque o poço, mais envenenadas se lhe farão as águas, passando da inércia à letalidade completa. Quanto mais abandonado o fruto amadurecido, mais profunda se lhe fará a corrupção, descendo a imprestabilidade. Eis porque a lei estenderá as forças que exteriorizamos à maneira da lavoura, em cujas atividades cada semente produz em regime de multiplicação. Quanto mais egoísmo, mais aviltamento. Quanto mais repouso em débito, mais preguiça. Quanto mais vaidade, mais aflição. Quanto mais ódio, mais violência. Quanto mais ciúme, mais desespero. Quanto mais delinquência, mais remorso. Quanto mais erro, mais reajuste. Quanto mais desequilíbrio, mais sofrimento. Quanto mais trabalho, mais progresso. Quanto mais boa vontade, mais simpatia. Quanto mais humildade, mais bênçãos. Quanto mais bondade, mais triunfo. Quanto mais serviço, mais auxílio. Quanto mais perdão, mais respeito. Quanto mais amor, mais luz. Examina o que sentes e pensas, o que dizes e fazes, porque a lei multiplicará sempre os recursos que ofereces à vida, restituindo-te compulsoriamente o bem ou o mal que pratiques, de vez que inferno ou céu, alegria ou dor, facilidade ou obstáculo em nosso caminho, é sempre a justiça de Deus a expressar-se conosco e por nós, conferindo-nos isso ou aquilo, de conformidade com as nossas próprias obras. O lar é o porto de onde a alma se retira para além do mundo. E quem não transporta no coração o lastro da experiência cristã, dificilmente escapará de surpresas inquietantes e dolorosas. São palavras de Emmanuel no livro Nós, pela psicografia de nosso querido Francisco Cândido Xavier, edição da SEC, Cultura Espírita União, no capítulo Quanto Mais. Graças a Deus. Meus irmãos, minhas irmãs, após esta leitura introdutória,
Convidamos a todos a elevar os nossos pensamentos a Jesus, aquele que é o caminho, a verdade e a vida. Amado Mestre Jesus, a ti rogamos através da tua misericórdia e tua paz, por mais um trabalho, Senhor, de divulgação dos teus evangelhos à luz da doutrina dos Espíritos. Estamos aqui mais uma vez, Senhor, reunidos em teu nome, aqui com teus prepostos, nossos amigos espirituais, nossos mentores, os instrutores espirituais deste trabalho, a quem pedimos a devida autorização para iniciar os mesmos. Graças a Deus, assim seja. Então, amigos, conosco agora novamente, 2021 esteve conosco Jacobson Trovão, e agora 2022 novamente com o tema Psicofonia na obra de André Luiz. Lembrando que nós temos essa primeira parte, que é a parte de exposição. O Jacobson fará uma exposição de 30 minutos e nós retornaremos para questionamentos a respeito do tema. Então, fiquem à vontade e já deixem seus comentários e suas perguntas. Seja muito bem-vindo, Jacobson. A palavra está com você. Um grande abraço. Até já. Marcos, quero agradecer imensamente o convite que nos foi feito para este momento de estudo em torno do Evangelho de Jesus, para tratarmos dessa questão da mediunidade psicofônica, ou como comumente é conhecida, a mediunidade de incorporação, e como esse tema foi tratado na série de André Luiz, chamada Série do Mundo Espiritual. E a questão especificamente da mediunidade e aí a psicofonia, porque é o tema proposto, é bastante estudado por André Luiz na sua obra. E ele toca em pontos muito importantes relacionado à obra de Allan Kardec. Há uma grande identidade, uma concordância entre os princípios e conceitos anotados pelo espírito André Luiz e as orientações e esclarecimentos recebidos por Allan Kardec, que acabou organizando a codificação espírita. E é interessante, para início dessa reflexão, indagar o porquê da grande atenção dada por André Luiz ao tema mediunidade. Na verdade, ele não estuda só psicofonia. Ele perpassa as principais modalidades de manifestação da mediunidade no ser humano. Mas quando a gente analisa o conjunto da obra, se nós colocássemos os livros sobre uma mesa e verificássemos o propósito do autor no estudo da mediunidade, nós vamos compreender que o estudo que ele entabula em torno da mediunidade atende ao grande propósito de evolução da humanidade. Há uma frase de Allan Kardec, muito interessante, no Livro dos Médiuns. Ele diz que os espíritos, o mentor, né, respondendo a uma questão de Kardec, diz que a mediunidade não veio para uma só pessoa. A mediunidade não veio para resolver problemas de uma pessoa ou para esclarecimento de uma pessoa. A mediunidade, ela veio para atender aos anseios da humanidade. E veja que o momento histórico que Allan Kardec
pesquisa o fenômeno mediúnico foi único na história da humanidade. Os próprios espíritos esclarecem que o momento do surgimento do espiritismo, aquele momento da sociedade no século XIX, foi o que permitiu uma maior liberdade de expressão científica, de análise sem embates religiosos. O desenvolvimento científico já permitia tratar de certas temáticas que, no alvoroço da Idade Média, era impossível. Então, a mediunidade foi devassada por Allan Kardec. Kardec analisa a faculdade mediúnica a partir do olhar dos espíritos e faz grandes revelações, tem descobertas excepcionais. Em torno da mediunidade, particularmente eu consideraria que a maior revelação que Kardec teria recebido, o que ele pôde constatar, e de grande importância para o desenvolvimento do saber humano, foi a identificação da faculdade mediúnica como um sentido psíquico humano. Kardec estuda o fenômeno, mas ele não para na análise do fenômeno. Ele queria saber como o fenômeno era produzido. E os espíritos explicam que decorria de uma faculdade humana inerente ao ser humano, que eles chamaram de faculdade mediúnica, por ser uma faculdade que permite uma percepção, ao mesmo tempo, ou síncrona, com a dimensão espiritual e a dimensão material. Daí, meio, médium. Sem nenhuma conotação mística, a compreensão da faculdade mediúnica decorreu da pesquisa fenomênica. Por isso, os espíritos disseram que a mediunidade vem para a evolução da humanidade, por causa do momento evolutivo do homem. E é exatamente a partir daí que a André Luiz inicia a sua trajetória de estudo de uma percepção ou de uma macro-percepção do porquê da existência da faculdade mediúnica no ser humano e da sua expansão nesse momento evolutivo. Por isso nós dissemos que a grande preocupação o grande objetivo, a gente chega a essa conclusão depois que verifica toda a coleção e tudo que ele trata acerca de mediunidade, é de que, nesse momento histórico também, nesse outro ponto, nós estamos num crescente, numa evolução permanente. E assim como na época de Kardec, agora a ciência já atingiu determinados níveis que os espíritos já puderam tratar de questões que, à época de Kardec, não existia nem palavra, não havia desenvolvimento científico capaz de esclarecer. E aí que o estudo dele vem contribuir para a evolução, para a compreensão da mente humana. O estudo da mediunidade com André Luiz, assim como Kardec, é um estudo da psique humana. Não é um estudo de fenômeno para fenômeno, mas é um estudo que visa a construção de uma nova percepção da realidade, tirando-nos da estagnação do materialismo. E André Luiz, de forma impressionante, dada a sua concordância com a obra de Kardec,
começa o estudo mais acurado da mediunidade desvendando, revelando uma questão que foi colocada por Kardec e que não foi respondida à época. Como surge a faculdade mediúnica no ser humano? De onde ela provém? Por que ela surge no ser humano, não em todos? Os espíritos disseram que é uma faculdade orgânica de manifestação do espírito, de intermediação. Mas como ela surge? E André Luiz começa o seu estudo no livro Os Mensageiros falando exatamente isso. Como surge a faculdade mediúnica e por que existem médiuns na Terra reencarnados? Foi um tema extremamente corajoso e que talvez as pessoas não percebam a importância do estudo que ele faz no livro Os Mensageiros. Porque ali ele mostra que nós temos uma faculdade, um órgão preparado para percepções espirituais que ele mais tarde vai revelar, que é a epífise ou glândula pineal. Já mais adiante, no livro Os Mensageiros, expressão que Kardec não podia colecionar, uma vez que a ciência não compreendia ainda a existência dessa glândula. E, aliás, quando André Luiz toca no assunto, a glândula era muito pouco estudada. Mas o que os espíritos fazem? Ele utiliza a expressão, são tratamentos que a pessoa recebe num local que ele dá um exemplo, ele diz que não é o único na dimensão espiritual ou no mundo espiritual, que é um departamento, uma grande universidade na colônia espiritual Nosso Lar, o centro de mensageiros, onde a pessoa recebe tratamentos por vários anos, conforme for o compromisso, para ampliar a possibilidade de percepção e quando o indivíduo reencarnar, ele conseguir verificar com maior clareza a dimensão espiritual. E o porquê as pessoas reencarnam como médium? Porque pedem para reencarnar, porque nunca trabalharam nessa seara, porque já trabalharam e querem continuar trabalhando como médiuns, ou porque falharam muito na questão da mediunidade. Então, ele desvenda uma questão que foi trazida por Kardec. Como surge? Surge no perispírito, através de alterações neurofisiológicas no perispírito, e que vão se refletir da pineal perispiritual para a pineal orgânica, glândula que cremos ter uma alta sensibilidade à dimensão espiritual, talvez tendo até não somente um contraponto, mas uma parcela dela na dimensão espiritual que permite essa conexão tão intensa. Por isso algumas pessoas têm, outras não, de forma mais ostensiva, embora todos tenhamos a possibilidade, o potencial. Essa é uma questão. E outras mais surgem evoluindo o próprio pensamento, como essa que eu coloquei, a faculdade centrada, como Kardec disse, organicamente falando, e André Luiza chega a pontuar a localização específica, o órgão específico, para a percepção espiritual. E falando especificamente do transe mediúnico, ele vai revelar aspectos muito importantes da psicofonia, da psicografia. Aliás, Kardec estuda mais a psicografia do que a psicofonia, porque era o meio mais simples de pesquisa. André Luiz começa, então, o seu estudo também pela psicografia, no livro Missionários da Luz, e depois ele adentra na psicofonia mais detidamente no livro Nos Domínios da Mediunidade. Ali ele vai mostrar a conexão do espírito com
o médium. A complexidade do transe mediúnico, que a gente não percebe, e que Kardec anota da importância da moralidade do médium, do comprometimento, mas André Luiz vai explicar, porque André Luiz ele veio para explicar a própria obra da codificação, um dos grandes intérpretes da obra da codificação. Ele não vem renovar a obra da codificação, ele não vem propriamente trazer um aumento, aditar a obra que está completa, mas ele esclarece pontos, porque é o olhar da dimensão espiritual para a material. É o céu olhando para a terra. Então ele vai explicar que o transe mediúnico, isso ele faz em algumas obras, começa muito antes da sessão mediúnica, quando o espírito comunicante é convencido, em alguns casos, a ir para a reunião mediúnica se manifestar. Quando o espírito, noutra circunstância, é autorizado a manifestar. Quando o espírito, os benfeitores espirituais acolhem o pedido do grupo, inclusive validam se o grupo tem créditos espirituais para pedir, evocar, para pedir que certo espírito se manifeste. E também ele mostra um quarto aspecto, que é daqueles espíritos que estão imensamente enfermos da dimensão espiritual e que vem para um tratamento. E ele mostra que o transe mediúnico é um tratamento para os espíritos. O transe em si. Não propriamente o esclarecimento ou o diálogo, mas o transe, o fenômeno. Então, esse fenômeno começa a partir dessas quatro premissas que seriam os porquês, né, da manifestação de um espírito. Depois esse espírito entra em conexão psíquica com o médium dias antes, horas antes, porque nessa convivência estabelece-se a sintonia, que é um estudo muito importante que Kardec faz, a partir da afinidade. André Luiz vai mostrar que essa sintonia, ela se constrói com o tempo. Por isso o espírito precisa estar ao lado do médium, mesmo que por algumas horas. Ele diz que o transe, a sintonia não se improvisa. Se um médium com o qual um certo espírito se sintonizou faltar à reunião mediúnica, não acontece o fenômeno. Não dá para eles simplesmente verificarem que o médium faltou e promover a conexão psíquica entre um espírito e um médium que não tem afinidade. Que às vezes num grupo só um tem afinidade com aquele espírito. Então é feito um estudo anterior no plano da afinidade para se estabelecer sintonia, e ela é construída no tempo. Depois, essa sintonia se intensifica ao ponto de o médium perceber as sensações do espírito mais intensamente no dia da reunião mediúnica, que seria uma verdadeira psicossomatização das emoções, não do médium, mas do espírito comunicante. E aí ele vai depois, no próprio, em obras subsequentes, mostrar, por exemplo, em mecanismos da mediunidade, o chamado circuito mediúnico. Como ocorre a ligação mental entre o espírito e o médium. Os pensamentos se justapõem. Há uma vontade, apelo do médium. Há uma vontade ativa do espírito. Essas duas vontades precisam encontrar-se. E estabelece, então, um circuito. E ele compara com o circuito elétrico. Ideia também originária de Kardec, pois Kardec, os espíritos explicaram que há um encontro de perispíritos, e André Luiz vem explicar como isso se dá, estabelece um fluxo e o refluxo de pensamentos,
que um espírito transmite para a mente de um médium, não palavras, mas imagens, emoções, e o médium verbaliza segundo a sua capacidade receptiva mediúnica, que é uma expressão que nós colhemos da obra de André Luiz e criamos até um capítulo no livro em que a gente busca entender com André Luiz o que representa essa capacidade receptiva mediúnica, que é única em cada pessoa, os fatores que ampliam, que diminuem, bem dentro da ideia de Kardec, quando ele chega a falar da perda ou suspensão da mediunidade no Livro dos Médiuns, André Luiz vem explicar que realmente se a capacidade receptiva do médium ficar obnubilada pelos procedimentos inadequados ou indisciplina psíquica, ou vícios morais, obsessão, o indivíduo pode ficar com a faculdade suspensa. Então, André Luiz, ao explicar o circuito mediúnico, ele mostra essa interconexão psíquica. E chega a detalhes muito interessantes quando os pensamentos vão atingir o centro de força coronário, onde está localizada a glândula pineal, se irradia pelo corpo, através dos nervos, e torna-se consciente, saindo do sistema límbico, uma região do cérebro, para ficar de forma mais clara nos lobos frontais, onde o médium, então, tem condições de entender aquelas mensagens, aquelas ideias, imagens que lhe são trazidas, se ele tiver capacidade receptiva mediúnica adequada. Então, esse circuito mediúnico seria o caminho neuronal que a imagem psíquica que é transmitida e que atinge a pineal percorre para chegar aos lobos frontais e ficar perceptível de forma consciente para o médium. E aí ele fala, ele compara de forma muito simplificada com uma lâmpada, por exemplo, não é? A luz seria o ditado mediúnico, o espírito comunicante, o gerador que sustentaria aquele fenômeno. E o médium, na posição mais ou menos da chave liga e desliga, conforme a sua concentração. Então, ele explica que existem médiuns que oferecem maior resistência, assim como existem materiais da natureza que oferecem maior resistência à circulação, né, ou à movimentação dos elétrons para que a luz se faça, outros são incapazes de transmitir qualquer impulso elétrico, assim existem pessoas também que oferecem uma grande resistência para a captação e a transmissão do ditado mediúnico. Existem pessoas que são desatentas no momento do fenômeno e não conseguem com segurança transmitir essa mensagem, ou pessoas que não estudam, o que também lhes dificulta o processo de transmissão da mensagem mediúnica. Vários fatores que interferem no fenômeno da psicofonia, inerentes ao médium e também decorrentes do ambiente. Se no livro Nos Domínios da Mediunidade, no livro Mecanismo da Mediunidade, ele estuda o fenômeno intrinsecamente relacionado ao indivíduo, ao médium, ele vai estudar, por exemplo, outros aspectos do transe no livro Desobsessão, quando aí ele estuda o meio, o grupo mediúnico, que também interfere no transe, a postura do dirigente, como conduzir uma reunião mediúnica para que ela seja satisfatória e eficaz. São fatores que André Luiz trata na questão do transe, nós estamos falando a psicofonia, mas isso se aplica também à psicografia. E que o médium é responsável pela sustentação do circuito mediúnico no momento do transe.
seja o médium consciente, ele estuda o psicofônico consciente, o psicofônico sonambúlico, o médium sonâmbulo de desdobramento, ele faz um estudo detalhado dessas faculdades ou dessas possibilidades de manifestação da faculdade mediúnica, esclarecendo pontos importantíssimos que o pesquisador tem como manancial para o desenvolvimento da compreensão da faculdade mediúnica e o transe psicofônico, portanto, como efetivação da faculdade, é um processo complexo que não se improvisa e que tem uma grande interferência no interesse que o médium tem no abraçar dessa tarefa. Então, é um estudo muito interessante que André Luiz faz. Nós procuramos colocar pelo menos uma parcela disso no livro que nós editamos pela FEB, o Psicofonia na Obra de André Luiz, sistematizando esses conceitos, colocando numa ordem mais ou menos didática, segundo a nossa pálida possibilidade, mas a obra em si precisa ser consultada de André Luiz para a gente verificar e entender a faculdade, as suas manifestações, e valorizar mais o momento da reunião mediúnica como um momento, uma culminância de todo um trabalho que é feito antes. E também aproveitar para o nosso aprendizado, para a nossa instrução, transformando as reuniões mediúnicas em efetivamente reuniões mediúnicas espíritas e sérias, na expressão de Allan Kardec. São alguns conceitos que a gente traz, e aí eu vou devolver a palavra para nosso coordenador, para se tiver algumas questões. Deixa eu ver aqui. Estamos de volta, pessoal. Muito boa noite a todos. Muito boa noite a todas novamente que estão conosco pela Rede Amigo Espírita, pela Fé Maria TV, pela TV 7 e demais canais que integram a nossa rede de comunicação social espírita. Estamos aqui com o nosso querido Marcelo Mena, representante da nossa querida casa Fé Maria. A gente gostaria que ele fizesse suas considerações iniciais e fizesse algum questionamento ao nosso convidado, querido Marcelo Mena. Seja muito bem-vindo. Então, obrigado, Márcio. Boa noite, Márcio. Boa noite, Jacob, nosso irmão querido, já de muito tempo. Desejamos inicialmente agradecer a bondade de mais uma vez dedicar seu tempo precioso à nossa casa, à Fundação Espírita Maria de Nazaré, associada, ligada, mantida pela Associação Médica Espírita do Piauí. E também parabenizar pela brilhante apresentação acerca deste livro, que nós já estamos na terceira leitura dele. E teríamos também, além de dar as boas-vindas, algumas colocações que nós gostaríamos que o nosso irmão Jacob pudesse até esclarecer melhor para nós, considerando que nós, né, tanto na direção da mediunidade da Fé Maria e da AME, nós também temos a oportunidade de dirigir reuniões e fazer parte de diálogos, e temos alguns irmãos nossos assistindo essa palestra, médios de todo tipo, e todos os viés como médio, também do diálogo, do entendimento, do esclarecimento aos espíritos. Então, seja muito bem-vindo, meu irmão, que cada vez mais Jesus, em sua misericórdia e bondade, consiga mais e cada vez mais mantê-lo nessa dinâmica de nos esclarecer tão bem acerca, não só desse livro, mas acerca principalmente da mediunidade. É um prazer tê-lo conosco. Certo. Meu Marcelo Queria Mena. saber as perguntas. Eu já tinha alguma pergunta
É, nós temos aqui uma pergunta, mas a gente gostaria que o nobre amigo fizesse a primeira, para que a gente possa dar prosseguimento. Tá certo. Meu irmão Jacobson, nós estamos atualmente, nas nossas reuniões, nós temos hoje funcionando na Fé Maria, quatro reuniões mediúnicas. E uma coisa que tem nos chamado muita atenção, principalmente em vários aspectos da manifestação, principalmente naqueles médios que estão desenvolvendo o diálogo, né, os dialogadores, a gente percebe uma coisa muito interessante. Ultimamente, o senhor ter tratado em sua obra, Psicofonia, nas obras de André Luiz, a questão do transe, ele tem despertado muito interesse para nós, embora conheçamos a nossa dificuldade de compreender a complexidade do transe. E sabemos que, sem dúvida, que o transe é importantíssimo para que a gente consiga analisar melhor as manifestações e conduzir também o diálogo. Por exemplo, somente a gente tem observado que nas obras, a não ser com exceção da sua obra e a obra também do nosso irmão, que o senhor deve conhecer bastante, que trabalha hoje na Federação Espírita do Distrito Federal, o Valderri Bezerra, a maioria das obras sobre mediunidade. É verdade que isso é um tema novo, mas a gente vem conhecer melhor através da obra do Jorge Servino, Além do Inconsciente, e também Transe e Mediunidade de Lamartine Pagliano Júnior. Embora que na sua obra, baseada em André Luiz, o senhor tenha abordado. O senhor poderia nos dizer a importância que tem da gente conhecer o transe, digamos assim, pelo menos a nível superficial, mas que fosse interessante para nos dar substância no diálogo e no entendimento da mediunidade de cada médium que nós temos. Eu primeiro quero agradecer as palavras tão gentis e de minha parte imerecidas, mas decorrentes da sua simpatia, da sua gentileza, que receba o meu fraternal abraço e tomo como um estímulo. Você toca num ponto muito interessante, porque eu sou médium psicofônico. E, na verdade, esse livro nasceu de uma busca pessoal. Foi o que me motivou a pesquisar o tema. Não propriamente com uma visão acadêmica, mas a partir de um anseio pessoal. Eu comecei os primeiros sinais. Eu sou médium desde criança, mas eu me lembro muito bem um transe que tive aos 12 anos de idade, que me deu um imenso desconforto. Depois, aos 15 anos, mais ou menos 16, quando eu fiquei num estado quase vários dias em pleno, hoje eu compreendo, né? Na época não se sabia, no estado entre a dimensão material e espiritual ao mesmo tempo, uma superexcitação psíquica decorrente da própria faculdade mediúnica, e depois, aos 17, 18, eu já comecei ativamente. Então, quando a gente passa pelo problema e a gente quer entender, você busca as pessoas que de sua confiança, e assim eu fiz. Busquei tomar muito passe, não é? Frequentar a reunião mediúnica, mas eu tive pessoas muito estudiosas que me ajudaram e me estimularam a estudar. E eu imediatamente me afinizei muito com a obra de André Luiz, por causa das respostas que ele me dava. Porque existem questões no transe que são extremamente subjetivas, que você não tem palavras, e André Luiz diz isso, porque não há vocabulário humano para explicar o fenômeno do transe. Por exemplo,
Não se tem uma definição de transe mediúnico feito pelos espíritos. Kardec chama de crise. Alguns dizem que é um estado alterado de consciência. Mas, na verdade, o que é o transe? Ele não é um fenômeno orgânico puramente, ele é orgânico espiritual. Ele não está plenamente centrado numa questão neurológica ou psicológica para você definir, reduzindo, não é, a um ponto como um estado alterado de consciência, embora eu aceite essa colocação, mas na verdade a consciência não está alterada. A consciência está desdobrada, alterada nesse sentido, mas num estado sui generis, que não há definição na medicina ou na psicologia, senão o olhar científico que diz ao estado alterado de consciência. Mas, na verdade, é um estado sui generis, por falta de um parâmetro, de um padrão. E uma coisa que me chamou muito a atenção depois do lançamento do livro foi que muitos dirigentes de reunião se interessaram. Eu busquei saber por quê. E era o porquê era algo que eu já tinha observado. Quem não vivencia o transe, imagina o que é o transe. Só o médium psicofônico sabe, por experiência. Aqueles que estão em torno e o dirigente, eles buscam de forma empática. E a partir da narrativa e da observação e do conhecimento que tem, interpretar aquele momento sui generis da consciência do médium. Mas é um olhar de fora. Daí a importância de se estudar muito o tema, buscar desenvolver a intuição, que é a faculdade mediúnica do dirigente. Perceber que a reunião mediúnica é uma reunião de médiuns, inclusive ele, como médium principal e de maior responsabilidade, não é o psicofônico médium principal, é ele. Por isso ele precisa desenvolver a intuição. E desenvolver uma sensibilidade, um tato psicológico para compreender o espírito e, sobretudo, tentar entender o que o médium está sentindo. Da importância desse estudo mais detalhado para que ele entenda o que está acontecendo e não exija excessivamente do médium algo que o médium não possa oferecer. Entender certas expressões como naturais no transe, decorrência da formação cultural do médium, compreender a especialização mediúnica que faz com que o médium entre em sintonia contínua com a certa faixa de espíritos, desmistificar o animismo como um vício do médium, ou um trauma, ou simplesmente uma imaginação. Valorizar todos os tipos de fenômeno mediúnico, inclusive a vidência, que muitos questionam, e o próprio médium deve entender que ele realmente tem percepções de realidade, outras vezes ele tem percepção de formação de imagens mentais, de espíritos ou de encarnados. O dirigente entender, a gente usa muito a expressão dialogador, mas André Luiz usa médium esclarecedor, porque a atividade é mediúnica e a gente não dialoga propriamente com o espírito, a gente o esclarece numa atividade terapêutica ou psicoterapêutica para o espírito. E aí, o dirigente entender o que nós chamamos de protocolo de André Luiz, que são as premissas, a rotina, o modo de se dirigir uma reunião mediúnica e atender a um enfermo espiritual, percebendo que a reunião mediúnica hoje
ela se transforma não em ambiente de puro laboratório, mas um grande ambiente de socorro a enfermos desencarnados e aprendizado para o médium. Então, o dirigente precisa entender esse protocolo, que basicamente está no livro Desobsessão, que inclusive Valdeir publicou um livro estudando o livro Desobsessão. Mas ali está o protocolo de André Luiz. Daí ele preocupar com mesa, com luz, com ambiente, com modo de se chegar, de sair. É uma rotina, porque é um médico orientando uma equipe de socorro espiritual na dimensão física. Ou seja, os espíritos estão dizendo como eles teriam melhores condições de atender os enfermos espirituais. E a gente ouve pessoas dizendo que o desobsessão está ultrapassado, que o desobsessão não se aplica mais, que aqui eu faço do jeito que eu quero. Mas falta essa compreensão dessa rotina que André Luiz estabelece, ou protocolo, que é dado por uma entidade elevadíssima, uma equipe de espíritos que André Luiz representa. Então, o entendimento do transe pelo dirigente passa por toda essa formação que vai contribuir para que, naqueles instantes que ele está diretamente ligado à entidade, através do médium, ele possa ser eficaz. Não esquecendo que, como médium principal na reunião mediúnica, já que ele está conectado ao dirigente espiritual da reunião, por isso o principal nessa expressão, ele transmite as orientações intuitivamente, às vezes sem o perceber. Ele precisa, no dia a dia, desenvolver a alta moralidade, a alta espiritualidade, viver aquilo que prega. Pois que, se os espíritos estão sintonizados com os médiuns para manifestação, ficarão ligados ao dirigente para vigiar momentos de invigilância e desautorizá-lo no momento do esclarecimento dos espíritos. Mais ou menos assim que nós compreendemos essa questão. Ok, Jacobson, muito obrigado, nosso querido Marcelo Almena, que permanece conosco. Obrigado pela resposta, querido amigo Jacobson. Atendendo primeiramente aos nossos queridos internautas, gostaríamos de agradecer a audiência que estamos dando, né, no nosso humilde trabalho. E temos aqui o esclarecimento pedido à nossa Ana Clarissa Bom, nossa querida trabalhadora, em que ela faz o seguinte questionamento, Jacobson. Querido Jacobson, fale um pouco mais dessa conexão prévia do espírito com o médium, horas ou dias antes da reunião mediúnica, e ela agradece. Um exemplo prático que nós temos foi a própria conexão psíquica estabelecida entre André Luiz e o médium Chico Xavier. Isso é revelado no livro Voltei, quando o espírito Frederico Figner, que adota o pseudônimo de irmão Jacó, ele pretende trazer um livro. Foi um grande trabalhador espírita. E Emmanuel diz a ele que tivesse compreensão e paciência, porque chegaria, poderia chegar o momento, mas haviam prioridades. Outros espíritos estavam escalados para manifestar através de Chico Xavier. E faz uma anotação, ele diz: André Luiz frequentou a nossa reunião por 700 vezes até transmitir a primeira mensagem. Chico Xavier também menciona que André Luiz o levou à colônia espiritual, nosso lar, para que ele não estranhasse quando psicografasse. Ele diz que visitou a região periférica da cidade. Isso tudo para estabelecer uma afinidade pela amizade, porque André Luiz, certa noite, chega, né? Chico Xavier vê aquele espírito entrando no quarto e conversa com ele, diz que tinha um trabalho com ele, pergunta o um nome. E esse espírito
de alta luminosidade, pergunta a Chico: qual é o nome deste rapaz, o irmão do Chico, que dormia com Chico no mesmo quarto? Qual é o nome dele? Chico diz: ele chama André Luiz. E o espírito diz: então você vai me conhecer por André Luiz. Foi assim que surgiu o pseudônimo e a grande afinidade entre Chico e André Luiz. Chico vai falar que isso aconteceu mais ou menos parecido com Humberto de Campos, a convivência dele secular com Emmanuel, enfim, a afinidade, a sintonia se constrói com o tempo. Então, para o atendimento de um espírito numa reunião mediúnica, que é algo mais fugaz do que uma psicografia, de um livro, uma coleção, que demandaria uma conexão psíquica mais complexa e contínua, André Luiz explica que o espírito precisa se conectar com o médium dias antes, horas antes, no mínimo. Ele dá também exemplo na sua obra, dizendo que o espírito foi levado à casa da médium horas antes, ficou no lugar que ela costumava orar antes da reunião, para estabelecer a sintonia. E aí é que ele fala que se ela faltasse, aquele espírito não poderia manifestar através de outro médium, porque ele não se conseguiria improvisar. Então, daí a importância do médium ter muita calma antes da reunião, sobretudo no dia, quando intensifica-se a sintonia. Observar bem a própria saúde para separar aquilo que é uma psicossomatização decorrente da ligação mental com o espírito do seu estado realmente enfermiço, senão ele vai para o médico achando que tem uma enfermidade, quando na verdade é apenas a assimilação fluídica dos espíritos que é necessário acontecer, porque os perispíritos se aproximam e há uma troca, um fluxo e um refluxo de pensamentos, emoções, sensações. Ele precisa se conhecer para ele separar as coisas, porque às vezes ele está realmente com um problema físico, precisa buscar ajuda médica. É? Mas, para o psicofônico experiente que está numa rotina de trabalho, ele já consegue separar. Não, isso realmente decorre do trabalho que vai acontecer à noite, da reunião e o transe, provavelmente, do transe que vai se verificar. Então, a vida do médium fora da reunião mediúnica é condição sine qua non. O modo de viver é condição sine qua non para a competência dele na sessão mediúnica, para a qualidade da sua participação. O médium, ele precisa perceber que ele vivencia, ele vive mediunicamente, embora não em transe, muito mais tempo fora da reunião mediúnica do que na reunião mediúnica. Daí buscar-se a disciplina psíquica, o cuidado com as palavras, o estudo permanente, para a oração, a meditação, para favorecer o mínimo de oscilação psíquica, pois a intranquilidade psíquica do médium impede uma sintonia adequada, uma concentração adequada no momento da reunião mediúnica. E que, como ele está numa equipe de trabalho, de encarnado, uma parte encarnada, uma parte desencarnada, ele é chamado a colaborar nessa equipe, não só na reunião mediúnica, mas fora. Nesse processo de sintonia, quando vai manifestar uma entidade, mas também nas madrugadas, quando ele é levado para cursos, para estudos, para auxiliar em regiões de grande sofrimento. O médium é chamado para tarefas extra-reunião mediúnica, que são muito mais intensas do que a reunião mediúnica, porque elas são cotidianas. Um dia ele está no estudo, outro dia ele está socorrendo uma pessoa. Isso é a rotina de vida do médium. Por isso a importância dele estudar, dele orar, dele vigiar, ou seja, buscar
uma disciplina psíquica, uma disciplina das emoções, e evitar essa oscilação psíquica, a intranquilidade que tanto altera a atmosfera psíquica do médium e impede a sua boa sintonia. Mas realmente é preciso uma convivência antes. Daí porque algumas técnicas que se usa de improvisação, de afastamento de influência, práticas não espíritas, não são endossadas por André Luiz por causa do próprio modus operandi do transe, que não dá para ser daquela forma, como muitas pessoas acreditam. E o médium, nessa visão, partícipe de reunião mediúnica, colaborando com os espíritos, ele deve pautar na renúncia, na bondade, na caridade, no esforço, na perseverança e no estudo a sua vivência cotidiana. Muito obrigado, Jacobson, mais uma vez pela resposta. Obrigado também a Ana Clarissa pela pergunta. Jacobson, você começou a tocar num ponto bem interessante, e lembrando aos nossos telespectadores que nós estamos aqui falando com Jacobson Trovão, que está nos falando a respeito de sua obra, Psicofonia na obra de André Luiz, também sobre o tema, né? E chega um questionamento de nossa querida Adriana Fontes, e lembrando que no capítulo 39 do respectivo livro do Jacobson, que fala do doutrinador e da indução mental, né? E ela está falando aqui a respeito de um questionamento também sobre essa questão. Ela pergunta: Jacobson, a apometria pode ser utilizada no esclarecimento do espírito no momento do transe? Apometria não é uma técnica espírita, porque os seus princípios conflitam com a explicação que os espíritos dão da cura através da mediunidade de cura, do desdobramento do médium, no caso dos sonâmbulos, e aquela ideia que precisa ser superada por muitos de que desobsessão é afastamento de espíritos. Desobsessão não é afastamento das pessoas, mas é transformação do ódio em amor. Então, na verdade, o processo desobsessivo, segundo Kardec coloca, ele não afasta as pessoas, ele aproxima as pessoas numa transformação de sentimentos. André Luiz, inclusive, dá um exemplo excepcional nesse sentido no livro Entre a Terra e o Céu, quando uma obsessora se transforma na protetora da rival, ela desencarnada, marido casou-se pela segunda vez, ela tomou a segunda esposa por vários problemas, inclusive um óbito de um filho, que ela entendia que foi negligência da segunda mulher do marido, né? Ela desencarnada. Ela de inimiga ferrenha da segunda esposa do marido, se tornou protetora. Foi uma verdadeira desobsessão. Porque desobsessão, obsessão é fixação mental. É sintonia deteriorada. No processo, há uma transformação no modo de pensar, de reagir, e aí se estabelece uma afinidade, uma amizade, um perdão, uma compreensão que aproxima as pessoas. Então, técnicas como apometria, corrente magnética, que visam afastar espíritos, elas não são consagradas, primeiro porque não dá para improvisar
a sintonia como nós vimos. Pelo menos é o que André Luiz explica. E o modo, que é o desdobramento da pessoa acordada, né? Que Kardec explica muito bem, uma pessoa acordada não desdobra. A pessoa só desdobra se tiver dormindo. Toda noite nós desdobramos. O que é desdobrar? É sair do corpo. Kardec chama de emancipação da alma. Todos nós desdobramos à noite no momento do sono. Isso é natural no ser humano. A gente sai da face do corpo. Mas algumas pessoas conseguem desdobrar por indução psíquica dos espíritos. Aí já não é um fenômeno natural como o sono, mas um fenômeno com bases hipnóticas, que o médium afasta-se do corpo, mas ele também entra num sono letárgico. Ele adormece e aí é que ele pode desdobrar. Kardec toca nesse assunto, André Luiz reforça esse assunto, que ninguém desdobra no estado de vigília. É preciso que ele esteja dormindo, ou por um sono natural, ou por um sono induzido, como numa reunião mediúnica. Daí porque a apometria, não é? Ela carece aquela base doutrinária, sem falar em base científica, que é um dos elementos, que é esse desdobramento, né? E que não se pode prometer cura, dentre outros aspectos. Então, como conflita, não é um procedimento espírita, porque fere princípios espíritas. Obrigado mais uma vez, Jacobson. Acredito que a pergunta de nossa querida Mara Vanessa Torres, ela nos fez no nosso canal da Fé Maria, que ela falou justamente sobre desdobramento espiritual. A gente acredita que tenha sido. Inclusive, ela pede uma referência de algum livro, Jacobson, bem rapidamente, para a gente passar para outra pergunta, por gentileza, sobre desdobramento. Olha, Kardec estuda desdobramento no Livro dos Espíritos. Não é no Livro dos Médiuns com detalhes. É no Livro dos Espíritos, no capítulo Emancipação da Alma. Inclusive, é ali que ele usa a palavra desdobramento, quando ele estuda o sonambulismo. Depois, no Livro dos Médiuns, ele vai repetir, mas aí já não com aquelas detalhes que ele já tinha colocado no Livro dos Espíritos. Nós vamos ver também um estudo ótimo de desdobramento no próprio livro, Nos Domínios da Mediunidade, quando André Luiz estuda ali o desdobramento de um médium, explica detidamente essa questão. Eu indicaria também os livros Os livros de Ivone do Amaral Pereira, Devassando o Invisível e Recordações da Mediunidade, quando ela dá N exemplos de desdobramento e vivência lúcida na dimensão espiritual. Eu acredito que, com essa pesquisa, eu trato no meu livro também, explicando a questão do sonambulismo, a diferença do sonambulismo e a psicofonia sonambúlica, no capítulo 38. Em que a gente adentra um pouco dessa temática, mostrar as diferenças entre o transe psicofônico sonambúlico e o sonambulismo, esse que eu expliquei inicialmente, que nos dois acontece um desdobramento, mas no sonambulismo não necessariamente ocorre o transe. Então, eu acredito que nesses livros, sobretudo nos livros da Ivone, a partir da obra de Kardec, de André Luiz, ela vai ter um material excelente para pesquisa do tema desdobramento que decorre do sonambulismo. Ela vai encontrar também, me ocorre nesse instante, na Gênese de Kardec, quando ele estuda também ali parcialmente o fenômeno. Mas esses que eu mencionei são suficientes para esclarecer a questão. Muito obrigado, Jacobson, pela gentileza.
Dalene Barbosa, nossa querida Dalene Barbosa, nos pergunta: com essas orientações, é possível diminuir os sintomas que não são nossos, entre aspas, a psicossomatização? Ou ela é inevitável para o atendimento adequado na reunião? Ele dá boa noite a todos nós. Cada médium psicofônico traduz as sensações do comunicante de uma forma. Alguns médiums, por isso que eu usei a expressão psicossomatização, porque na verdade o espírito não causa essas sensações no médium, no sentido dele transmitir, no sentido dele projetar, alterar a química orgânica, não é? Alterar a psique do indivíduo no sentido de o espírito causar as sensações dolorosas ou desagradáveis pré-transe mediúnico. Na verdade, o espírito conecta-se psiquicamente, perispiritualmente, com o médium. O médium vai captar psiquicamente pensamentos e emoções. E é o próprio médium que vai, nesse processo de tradução do que ele percebe, automaticamente, ele vai transmitir isso em forma de sensações dolorosas, de ansiedade, mas é um processo de tradução psíquica. O espírito induz e o médium traduz. Então, isso decorre muito de cada médium. Tem uns que sentem mais, outros que sentem menos. Por experiência própria, o que que o médium seria útil fazer? Primeira coisa, entender que isso é natural. E com isso ele diminui não as sensações, mas a ansiedade que ele tem em relação a essas sensações. Ele fica mais tranquilo, sabendo que isso não lhe causará nenhum mal, que é passageiro. Terminando a reunião mediúnica, isso vai ser superado. E que decorre da própria atividade, é o seu resgate espiritual. Por isso, ele é chamado mais à disciplina, à vigilância. Então, o que atrapalha muito o médium não são essas sensações, é a ansiedade que ele tem com isso. E aí ele supervaloriza. Aí aquilo que poderia ser leve se torna imenso, porque na cabeça do médium essas sensações ficam enormes. Mas se ele deixar de prestar atenção nisso, entender que isso não decorre dele, continuar suas atividades normais, ele vai passar o dia com segurança, tranquilamente. Poderá estar sintonizado com um suicida, com um grande obsessor, com um desencarnado doente, enfim, com qualquer tipo de espírito que ele tenha condições de socorrer, que ele vai ter essa sensação, mas se ele não prestar atenção, essas sensações ficam suportáveis e sob controle. Agora, se ele é ansioso, se ele fica prestando atenção demais nessas sensações, se ele fica reclamando, se ele fica valorizando, e sobretudo por causa dessas sensações, ele não vai na reunião mediúnica, aí é que isso se torna algo mais perturbador, porque a entidade se afasta, mas ele fica condicionado a essas sensações. Então, no dia da reunião mediúnica, sabendo que isso pode acontecer, ele passar o dia com tranquilidade, sabendo que isso é natural, decorre do trabalho, e a desatenção, ou seja, desviando o pensamento, ele vai conseguir superar com facilidade. Ok, Jacobson.
Jacobson, aqui no seu livro, Psicofonia, na obra de André Luiz, no capítulo 41, que está conosco aqui em mãos, o amigo trata do fenômeno da xenoglossia. Sempre a cada capítulo, o amigo sempre coloca um trecho de algum livro de André Luiz, naturalmente, em que tem assim, capítulo 41, xenoglossia. Achávamo-nos no Brasil e a obsidiada ensaiava frases num dialeto já morto. Está nos domínios da mediunidade, por André Luiz. Esse fenômeno em falar em línguas estranhas, Jacobson, ele é comum, ele é algo corriqueiro, ele é raro, e caso aconteça, como é que se deve portar a questão do dialogador? E, consequentemente, também um dirigente da reunião, por gentileza. Esse tema é estudado por André Luiz, é também tratado por Allan Kardec, e as explicações se associam. A xenoglossia, ou seja, a possibilidade do médium falar numa língua que não é a sua nativa, decorre dele ter reencarnado em outras culturas em outros países, e que no momento do transe o espírito ou ele próprio poderá acessar o subconsciente, e aí, acessando o subconsciente, automaticamente ele falar naquela língua que lhe foi familiar em vida passada. Se o médium não teve uma experiência com a língua em outra vida, ele não vai conseguir traduzir. Embora a linguagem universal seja o pensamento, mas o espírito pode imprimir uma característica a partir do acesso que o médium tem ao próprio subconsciente. À exceção, por exemplo, de uma psicografia em que o médium poderia não efetivamente psicografar noutra língua, mas desenhar letras. E desenhando letras, ele escrever palavras em outra língua. Na psicofonia já é mais complexo, porque ele precisa ter tido uma vivência em vida passada, que é esse trecho que você leu aí, que na verdade é uma médium enferma, doente, que tinha uma obsessão muito grave. E quando o espírito se aproximava, ele entrava em determinados estados mais depressivos, ela acessava o subconsciente, era um fenômeno anímico, e ela então falava em outra língua. Mas veja, são línguas de culturas que existem e mais raramente que existiram. No caso dessa senhora aí, que ela fala num dialeto morto, isso é raríssimo. Mas não era uma língua inventada. Era uma língua que existiu. Não é? Então, o médium na xenoglossia, ele fala uma língua viva, que existe, e não balbucia palavras. E não simplesmente emite sons desconexos que não significam palavras. Então, um médium vai falar em inglês, em francês, em espanhol, ou outra língua, de acordo com a sua possibilidade e necessidade na reunião. Isso é importante esclarecer, porque é um fenômeno muito raro, não é comum. E depende de uma utilidade. O que muitas vezes se vê são balbucios de palavras que não é xenoglossia. É glossolalia, ou seja, a pessoa cria sons que não são palavras reais. É um fenômeno raro. Se o dirigente se deparar com isso, ele deve ver com muita naturalidade,
lembrando que a linguagem universal é a do pensamento, e observar por quê, qual utilidade, analisar isso inclusive com o médium, qual utilidade daquela manifestação numa língua estrangeira. E pedir mesmo para que o espírito utilize o dialeto, a nossa língua nativa, porque senão vai ser impossível o diálogo. Se o espírito quiser falar inglês e o médium tiver facilidade com o inglês, ele incorpora em inglês e aí não tem diálogo, né? Mas o médium, o dirigente pode pedir que o espírito fale na sua língua, na nossa língua, né, na língua nativa ou de outros países, enfim, para que haja possibilidade do atendimento àquela entidade. É assim, é pedir mesmo para que o espírito fale para que possa ser entendido. Ok, querido amigo e irmão de caminhada, Jacobson Santana Trovão, que hoje esteve e ainda está agora por alguns minutos mais conosco, agradecemos aqui de nossa parte, de coração, por ter aceito o nosso humilde convite. E esse é um tema que daria muito, muito tempo, mas devido ao avançado da hora, vamos passar a palavra ao nosso querido Marcelo Almeida para as considerações finais. E a gente gostaria que você, querido Jacobson, após as palavras do Marcelo, fizesse nossa prece de encerramento. Muito obrigado. Mais uma vez, nosso irmão querido de acompanhamento, desde conhecimento apresentado pela nossa irmã Aldilamar, que está nos assistindo. E fizemos o convite também à nossa irmã Carmelita Bueno, mas ela se encontra em São Paulo, hoje acompanhando o marido numa cirurgia. Em nome da doutora Cátia Marabuco, presidente da AME, da Associação Médica Espírita do Piauí, e da nossa irmã Adriana Fontes, que é a coordenadora da Fundação Espírita Maria de Nazaré. Nós desejamos, meu irmão querido, muita paz e muita e agradecimentos por essa disponibilidade sempre quando nós temos procurado contato para que você venha nos trazer alguns temas como esse assim, de esclarecimentos necessários, principalmente nas épocas de hoje. Dizer, meu querido irmão, que nós estamos sempre à disposição e que desejamos que Jesus continue sempre amparando você e orientando nesse trabalho árduo, mas, digamos assim, muito importante para todos nós acerca do estudo da mediunidade. Muita paz. Muito obrigado pelas palavras, né, tão simpáticas, aos amigos que nos convidaram. E vamos elevar o pensamento a Jesus, agradecendo ao Mestre pela oportunidade que tivemos nesse estudo, e que possamos aproveitar na nossa vivência, no dia a dia, o que essa doutrina maravilhosa nos traz. Mas que não fiquemos só nas palavras, mas nos atos. E transformemos isso em caridade, a benefício do próximo. Que os nossos irmãos de humanidade também recebam o amparo do alto, no fortalecimento de cada um. Se seja, muito obrigado. Graças a Deus. Graças a Deus. Até domingo que vem, às 18 horas, com nosso querido amigo Geraldo Kern, também da Federação Espírita Brasileira, com o tema A Morte e o Morrer. É um tema que foi sugerido pelo próprio expositor. Um grande abraço a todos e até o próximo domingo, às 18 horas. Boa Tchau. noite e um grande abraço a todos.